Salve, rapaziada, aqui é o Ryan, direto de Moscou, e hoje a gente vai reagir sobre um vídeo que o John Vlogs, youtuber com sei lá quantos milhões de inscritos, falou mal de mim e defendeu com unhas e dentes a Blaze. Só que ele deu dois grandes vacilos na live que vão custar talvez a liberdade dele e certeza vão custar muito dinheiro para ele, esses dois vacilos que ele deu. Então, estamos testando um novo modelo aqui no canal de reagir, beleza? Se você quer que eu reaja alguma coisa, coloca aí nos comentários, bota o link aí, fala aí e o caramba, e a gente vai reagir a isso. Tamo junto, é só o começo. Editor, prepara o vídeo aí, tá? Lembrando que a gente vai prestar atenção no escutado, porque o John Vlog está do outro lado da live. Esse cara aí da live quase não fala nada, beleza? Mas é o vídeo que a gente conseguiu. Presta atenção e olha a legenda. Valeu, abraço. É uma delícia. Não, você está preparado para começar a receber intimações por conta dos golpes da Blaze? Você está, ó, perguntaram, ó, você está preparado para receber intimações por conta dos golpes da Blaze? É o seguinte, como a empresa não tem representação no Brasil, você, quando você comete um crime ou quando você, cara, precisa ser processado, eles vão pegar alguém da quadrilha, do bando. E eu acredito que as pessoas mais vulneráveis a isso são as pessoas que receberam e ajudaram, participaram dos lucros desse negócio gigantesco aí, desse golpe gigantesco. Que, cara, eu vou falar, ser muito sincero com vocês, é negócio de dezenas de bilhões, tá? É um negócio gigantesco. Então, alguém que mexe com dezenas de bilhões pode muito bem pagar 10 mil dólares para um hitman para matar o Ryan. Só que eu não tenho medo. Olha no meu olho, cara. Quem vive de fé não tem medo. Não tenho medo. Pode me matar. Cara, se eu morrer assim, eu vou morrer como um herói. Tipo, vou ser lembrado para sempre. Então, tipo, se é isso que Deus quer para mim, eu lembro que no final da vida do Mario, ele vinha com os papos assim, tá? E você para pra pensar, o Mario Schwarzman morreu atirando, tá? E deixou o legado dele na Terra. Eu sou um fruto do legado do Mario. Beleza? Poxa, cara, na pura humildade, se você não entende da parada, não vem desafofo aqui no chat, não. Eita, Chega no fumo do fofo. cano. Pare, Nós John. é pago, nós é pago de influencer, nós não é dono nem nada. Nós é pago de influencer, nós não é dono nem nada. John Vlogs. De novo, você não é dono. Se a empresa fosse no Brasil, essa empresa não existe. A gente já fez o vídeo lá mostrando que a Blaze é uma empresa de fachada num escritório de contabilidade no meio do mato em Curaçao, um paraíso fiscal. Beleza? Então vai sobrar para você sim. E você não é influenciador não, porque você participa dos lucros, você lucrou em cima disso. Então, provando que foi um golpe, juridicamente você tá fudido sim. Como eu falei, cara, você, Felipe Neto, esses caras de Free Fire, começa a passar o seu patrimônio para offshore, manda para Dubai, ou bota dinheiro, bota apartamento no nome da sua mãe, da sua avó, tá ligado? Beleza? Porque tá começando a feder. Ponto. E outra. Todo mundo que não tira dinheiro, ou é golpe, ou é cartão clonado, ou tá fazendo alguma merda pra não receber o dinheiro. Porque todo. Ó, qualquer golpista, ele tenta fazer com que você acredite que tá errado. Já parou para pensar que é assim? Uma pessoa que é 7-1, uma pessoa que é estelionatária, ela faz você acreditar que você tá errado. Então ele tá falando que, tipo, o pessoal que tá chamando a Blaze de golpista é gente que botou com cartão clonado. Ou é golpe, ou é cartão clonado, ou tá fazendo alguma merda pra não receber o dinheiro. Cartão clonado ou alguma merda para não receber o Todos meus dinheiro. amigos que jogam, nenhum teve problema. Todos os meus amigos que joga, nenhum tem problema. Porque são seus amigos, João Vlogs. Você é dono, você tá na cabeça da quadrilha, cara. E outra parada, mano. Já te conheci em pessoa. Você me pareceu um cara do bem pra caralho, um cara tranquilo.
Você não precisa disso, cara. Você já tem grana, cara. Como é que você foi se meter nessa parada? Você pegou um revólver e deu um tiro no próprio pé. Você perdeu a credibilidade do seu público. Você vive de público. Você já tinha grana, mano. Pra quê ganhar 5 milhões a mais, tá ligado? Pra sujar, se sujar 100%. Vini Dalpino ontem falou que o amigo dele tava com 1 milhão preso. Ele foi e fez toda a parada do suporte. Achou o nome de um cara lá da Blaze, tá ligado? Um dos caras que é gerente. O amigo dele tava com 1 milhão preso. Achou o nome dos caras do suporte da Blaze. O cara que é gerente, não sei o quê. Pachinko, né? Fez mó, mano, fez mó rolê com o cara. Sabe que no final o que aconteceu, o Racha? O moleque chegou pra ele e falou, é que eu não te contei, eu buguei mais. Aí, ó. Eu não te contei, eu buguei mais. Aí. Por isso, e tava reclamando que não tirou 1 milhão. Quer bugar o sistema e quer jogar ainda. Eita, PJ. Pelo amor de Deus, vocês querem usar cartão clonado, Pix clonado, de outros caras. Pix de outras pessoas. Se fizer a parada certa, tu vai receber certo. Se fizer a parada certa, você vai receber certo. Tentar falar, ah, sumiu da conta, você jogou. Falar. Porra, então, cara, quer dizer que, tipo, dezenas de milhares de pessoas, inclusive gente que tá nos meus comentários, ok? E no meu direct... Agora eu vou mandar para vocês aqui o porquê eles derrubam minha conta. Porque as pessoas vêm chorar para mim no direct. E para eu responder um processo, eu preciso das provas que estão ali no direct. E o que, que acontece, pessoal? Quando eu perco uma conta do Instagram, eu perco todo o histórico ali com as provas das pessoas me mandando mensagem e tal, e coisa e tal. Perco todo o histórico das provas. Então eles fizeram isso 22 vezes. As últimas 3 vezes, quando eu falei do Flávio Augusto. Por quê? Por causa disso. Só que, cara, hoje eu sou rato, toda vez que vem alguma coisa, eu tiro print e já coloco no meu outro iCloud. Porque, cara, podem hackear meu iCloud e apagar tudo que eu tenho ali, tá ligado? E roubar minhas fotos, minhas nudes. Eu tô mais preocupado com as minhas nudes do que com os prints aí das pessoas que são lesadas. Mas eu tenho print de todo mundo. Puta, eu vou te falar, quando eu ganhei, tipo, na minha conta principal ali, mano, caiu na hora o Pix, mano. Caiu na hora, porque você é pago pela Pix, seu arrombado. Porque minha conta é toda verificadinha, tá ligado? Fazer golpe. É um monte de cara querendo fazer golpe. Mano, se tiver tudo no seu nome, se você tiver tudo no seu nome e tiver as paradinhas bonitinhas, mano, cai certinho, mano. Papo reto. Coin flip, eu não tenho dinheiro. Também não. Mas, tipo, cai, sacou, caiu na hora, não cai não. Demora, tipo... Opa, sacou, caiu na hora, não cai não. Demora um dia. É um caralho, uma porrada de gente demorando semanas, nunca paga. E quando vai ser paga, o saldo desaparece. 30 minutos. Não, depende, mano. O meu já demorou um dia. Na minha conta, demorava, tipo, 2 horas, tá ligado? Corri. Rony, quê? Cara, é claro que a grana vai cair rápido pra você. Você é influenciador da plataforma, mano. E as outras centenas de milhares de pessoas que se fodem nesse negócio aí. Gente se suicidando, os caralho. Ó, que bom. Talvez não, R$1.000? Você é que nível, Racha? Aonde? Aqui? É. 78. Na outra conta sua. Na outra sou 45. 45 na outra. Demora 3 horas. Na outra conta minha tem mais nível, tá ligado? Papo de ideia. Influencer tá falando um monte de merda, por quê? Ó, o influencer vendia curso. Ó, aí ó, ele não falou meu nome. O influencer tá falando em merda, porque o influencer vendia curso. Falou, não sei o que, aí criou uma plataforma que vende curso. Pra mim... Aí parou. Criou uma plataforma que vende curso, ele tá certo. Eu vendia curso, parei de vender curso, virei dono da plataforma. Pra mim ele tá falando mal da Blaze pra criar o próprio cassino, pô. Ele sabe que dá dinheiro. Tô falando mal da Blaze pra criar o próprio cassino, olha só. Eu tenho valores muito fortes, eu tenho mediunidade, eu tô andando com Deus, tá? É mais fácil eu abrir um puteiro, é mais fácil eu dar o cu do que eu mesmo abrir um cassino. Por quê? Por causa de karma, de lei de Deus, tá ligado? Tipo, eu não vou abrir o cassino porque o cassino é... Eu tô tirando dinheiro das pessoas, assim, tipo, por nada, tá ligado? Se eu sou o dono do puteiro, eu tô tirando dinheiro das pessoas, mas as pessoas estão gozando. Mas eu não vou abrir um puteiro por causa de valores pessoais. Mas puta que pariu. Ele dizer
que eu parei de vender curso, depois fui dono de plataforma, depois vendi a plataforma, eu vou abrir um cassino e eu tô com inveja da Blaze, você tá começando a se perder, John Vlogs. Cassino, pô, ele sabe que dá dinheiro. Pra e nós divulga o bagulho, fala errado. E dá dinheiro mesmo, pessoal, dá dinheiro. Pessoal, se meu foco fosse dinheiro, você acha que eu ia estar à 00h12 em Moscou fazendo live para 1.600 pessoas para ganhar R$100? Você acha que eu ia estar gravando um vídeo no YouTube para, tipo, me preocupar com o processo de calúnia, difamação e fazer call com o advogado? Se meu foco fosse dinheiro, eu ia botar esse dinheiro no bolso e eu ia viver a vida. Meu foco não é dinheiro, dinheiro eu já tenho, tá ligado? A minha missão é muito maior do que dinheiro. Só o dinheiro eu já tenho. Você vê eu brincando com R$100 mil pra gastar com esse aluguel aqui, mano. Eu moro na cidade mais cara do mundo. Eu não faço essa porra por dinheiro. Caralho. Porra, vou ganhar dinheiro com cassino. E nós divulga o bagulho e fala, hein, Racha? Desde o primeiro dia a gente fala, é cassino. O cassino existe pra ele dar dinheiro. Pô. Mano, e tipo, não eu falo, falo o pra... que você não esteja disposto a perder. Eu falo pra rapaziada, você vê a gente aqui, mano, você assiste, mano, o seu prazer é assistir e ver a gente perdendo, assiste. Se você vê que você, mano, não aposta porque não é assim, ah, vou jogar, vou ganhar, ficar rico igual nós tá jogando aqui e ganhando. Né? Se, não, se mano, você for jogar, não, você vai tomar no cu, mano. Cara, cassino tá aí há 1.000 anos, mano, sério. É 1.000 anos. Cassino tá aí há 1.000 anos. Eu estou de acordo, tá? O meu problema com a Blaze é o código dela. Por quê? Vamos dizer que eu tô jogando num cassino físico. Eu sei que minha probabilidade de ganhar na roleta ali no preto e vermelho é 46%. A sua probabilidade de ganhar uma coisa no Blaze é zero. Por quê? Você vai ganhar uma, vai ganhar duas, vai ganhar três. O algoritmo, ele vai lá e vai tomar tudo seu na quarta. Ou se você tá ganhando, ele não vai deixar você sacar esse dinheiro. Esse dinheiro aí é eletrônico. Meu problema com a Blaze é isso, tá? Meu problema com a Blaze é isso. Cassino, cara, minha cidade favorita nos Estados Unidos é San Diego. A minha número 2 é Las Vegas. Eu tenho casa em Las Vegas. Ah, Ryan, você não tem casa, não tem... Tipo, você falou que não investe em casa. Pessoal, eu sou herdeiro. Eu tenho muito mais grana que vocês imaginam, mas coisa de família, tá ligado? Minha família tem grana. Minha família americana tem grana. É... Eu tenho um apartamento em Las Vegas. Eu vou em cassino em Las Vegas. É muito diferente. Isso aqui é um golpe. Lá é um cassino. Cassino tá aí há 1.000 anos, mano. Sério. É 1.000 anos. E agora? E depois que liberar, filho, vai liberar no Brasil. Como que o Botafogo ia... Ó, essa... Mano, essa é a pior parte da live. Essa é a pior parte da live. Cara, eu sou herdeiro. Vocês estão me chamando de... Agora, alguém que viu aí, leu meus livros, conhece a minha história de vida. O que que eu tenho nos Estados Unidos, em Los Angeles? O que que eu tenho em Los Angeles, pessoal? Mas isso aqui não é... Não é matéria da live, mas vamos lá. Quem conhece minha história de vida, quem leu meus livros, por que que eu vou sempre para Los Angeles? Por que que eu tenho propriedades na Califórnia? Minha família adotiva, olha lá, ó. Grant, olha lá. Os caras sabem até o nome do meu pai, mano. Meu pai de LA, olha lá. Muita, muita inveja. Minha família do intercâmbio, Reit, Grant, meu pai americano, exatamente. É, acabou de vender a casa de LA. Agora a gente só tem casa em Inglewood, Las Vegas, São Francisco e Detroit. Bom, agora é a parte do John Vlogs que o negócio pega. Fio, vai liberar no Como Brasil. Como que o Botafogo ia aceitar um patrocínio de uma empresa que tá dando golpe? Não, não. Como que o Botafogo ia aceitar o patrocínio de uma empresa que tá dando golpe? Pessoal, alguém me ajuda a sanar, a dizer por que que eu ri aqui. Como que o Botafogo tá aceitando o patrocínio de uma empresa que tá dando golpe? Vamos lá, vamos ver se vocês têm memória. Olha lá, Telex Free. Isso aí, Telex Free. Que é o segundo maior golpe da história da internet brasileira, Telex Free.
Então, olha o argumento do John Vlogs, cara. Vamos repetir aqui, ó. Filho, vai liberar no Brasil. Como que o Botafogo ia aceitar o patrocínio de uma empresa que tá dando golpe? Não, não. A Blaze é número um, pô. Não existe, mano. Não existe. A Blaze se queimar, o bagulho tá gigante. Pra que eles vão se queimar, mano? Por causa de 1.000, 2.000, mano. De galera. Se desse esse Crazy Time 20 vezes, mano. Não tem como, irmão. Tanta influência, tanto investimento pra cair o bagulho assim num... É, mano. É um bagulho que, mano... Para pra pensar o tanto que esses caras estão investindo de marketing, tá ligado? Ué, você tira do bolso do povão, tira 2 bilhões do bolso do povão. Paga 20 milhões pro Felipe Neto, mais 8 pro Cocielo, mais 5 pro John Vlogs. E bota os outros 1 bilhão e 900 no bolso. Simples a matemática, né? Tipo, mano, ó. Já estaria pegando, ia sugar o máximo e... É. Puxa. Porque o que eles pagam só de... Mas você pode ver, mano, vários times de futebol tem várias empresas de aposta já, pô, no, na camisa. Ó, vários times de futebol tem várias empresas de aposta já na camisa. Como é que é o nome desse fenômeno, pessoal? Eu já ensinei isso aqui no canal. Você tem uma imagem suja, uma empresa suja... Você se associa ao futebol, como é que é o nome desse fenômeno? Sports washing. Isso aí, sports washing. Tá? Então, isso aí é uma estratégia que já tá bichada. E você vê que, cara, já exageraram, porque o futebol agora é só coisa suja. Só empresa suja querendo se limpar. Várias. Vai crescer muito mais, pô. Caralho, viado, queria só pegar aquela 20 vezes. Hoje ganhei R$200 de tiro grátis. Liga lá. Aí, vai. Viu? Poxa, tô mandando um clock, viado. Não, vai dar boa, confia, cabrito. Bota pra onde, mano? Tem gente viciada, esse é o problema. Não, brasileiro vicia em tudo, né? Sim. Vou ser sincero. E a galera que tá falando que é ilegal, a Blaze funciona num esquema onde eles estão intactos. Opa! A Blaze funciona num esquema onde eles estão intactos. Meio que já deixou passar que é um esquema. Com a lei do Brasil. Onde eles estão intactos com a lei do Brasil? Não sei não, hein? Lei do Brasil, pois eles têm uma operação fora. Então, dentro da lei brasileira, fora. Como que eles fizeram para funcionar, está dentro da lei. Dentro da lei, está dentro da e lei. E se tiver que pagar, eles vão pagar para ficar... Eles são número um, mano, para que vai ter... Eles são número realmente. Se tiver que pagar, é uma coisa que ele tá certo aqui, o John Vlogs. Se pagar político, os caras vão funcionar. E eles têm grana para isso, tá ligado? Usam a grana do próprio povo pra pagar os políticos. Tá ligado? O Brasil é realmente o poste mijando no cachorro. Mano, pra que vai perder esse ranking? É isso mesmo. Tá ligado? Sei não, Teuzinho. Se o Palmeiras tem patrocínio com o negócio não, mano. Porra, e outra? Bagulho de cassino. Até o Drake fazendo parada de cassino. Um monte de cara fazendo, mano. Ai, bagulho de cassino. Até o Drake fazendo parada de cassino. Agora, mano, o John Vlogs usou o Botafogo como exemplo... E o Drake como exemplo. Então, vou botar aqui o Celebrities. Bernie Madoff. Kevin Bacon. John Malkovich. Larry King. Ah, não, até o Drake patrocina cassino, não sei o quê. Tô falando de pessoas que caíram no golpe de Bernie Madoff, tá? Carl Shapiro. O Fred Wilpon, dono do New York Mets. Steven Spielberg, Jeffrey Katzenberg, o dono da DreamWorks, Larry Silverstein, o cara que criou o World Trade Center, Larry King, apresentador de TV, Kevin Bacon, John Malkovich, Sandy Koufax, Hall of Famer pitcher do Dodgers. Cara, uma porrada de gente caiu no golpe aí do Bernie Madoff. Maior pirâmide aí do mercado financeiro da história aí. Quanto foi? Quanto que o Bernie Madoff roubou da galera? 64,8 bilhões de dólares. Pessoal, lembrando que dinheiro não desaparece, dinheiro troca de mão. O cara foi preso, mas esse dinheiro nunca foi recuperado. Evaporou. Então, ele usou o Botafogo como uma... Um exemplo de que, cara, a Blaze não é golpe porque patrocina o Botafogo. Lembrando que já teve até Lex Free. E tá usando que o Drake, até o Drake patrocina cassino. Então o cassino é legal.
seguindo, um monte de cara fazendo, mano. Charles do Bronx, mano. É patrocinado também. É, mano, os caras, tipo, tudo é o mesmo jeito que funciona. Todos eles, é a mesma coisa, só vai mudando o nome. Na pura humildade. Vocês perdem grana e querem botar lá no Reclame Aqui. Ah, meu dinheiro sumiu. Vocês perdem grana e querem botar lá no Reclame Aqui. Cara, eu tenho muito print, muita prova de pessoas que realmente perderam grana. Eu, pra mim, mano, isso aí é... Mano, você foi burro. O problema é pessoas que tinham saldo não conseguiram sacar e o saldo sumiu. Isso aconteceu... Mano, tá acontecendo pra caralho. E não tem como provar. O cara, tipo... Por isso que a Blaze tá jogando, bate... Ah, Ryan, prova aí. O cara não tem como provar, porque ele não tirou print do saldo dele antes. Só que assim, se tem tanta gente falando isso, mano, alguma coisa tem, né, cara? Você bota pra sacar, cancela o saque, joga e fala, ai, não tem o saque. Porra. Aí, porra, claro, peguei o cachê antes. Para. Caralho, viado. Eu não aguento mais perder. Ryan Santos meteu o pau em vocês, porra, mano. Ryan Santos meteu o pau em vocês, ó. Começa aqui. O cara mora lá na Rússia, nem no Brasil ele tá morando, ele tá... só fala besteira, mano. O cara mora lá na Rússia, nem no Brasil ele tá morando, ele só fala besteira. Pessoal, você já parou pra pensar que as pessoas, quando falam mal do Ryan, ah, não, ele só fala besteira, ele só fala mal dos outros. Eles nunca têm uma coisa assim, tipo, caralho, o Ryan fez isso, isso, isso. Ah, o Ryan é 7-1. Cara, as pessoas nunca puxam nada a dizer, caralho, o Ryan cometeu esse crime. É só que ele fala besteira? Já parou pra pensar isso? Ryan nem mora no Brasil, não sei o quê, tipo... Ah, não, ele fala muita besteira, ele fala mal dos outros. É um hater profissional. Mas assim, um já foi preso, formação de quadrilha. O outro tem processo aberto no Ministério Público. E já deu um pernado e um monte de sócio. O outro está sendo investigado pelo FBI. O outro cheira cocaína, viciado em pó. Tá ligado? E o Ryan é o vilão porque fala um monte de merda na internet. Vou continuar. Gosto do cara, mas tem coisa que ele fala que é besteira, mano. Eu gosto do cara, mas tem coisa que ele fala que é besteira. John Vlogs, vou te recomendar um livro aí, cara. 48 Leis do Poder. Um inimigo que for poupado de uma guilhotina, ele vai ser mais grato a você do que um amigo de longa data. Dizendo menos que o necessário, você instiga a outra pessoa a revelar mais sobre si. Você realmente acha que é o Elon Musk o responsável por trás da tecnologia fodona dos carros elétricos da Tesla? Prático, baseado na minha vivência, nos meus erros, nos meus acertos e nos meus superacertos.